seu destino vai chegar. Vem seguindo a orientação, vai lidar com qualquer situação. Sempre que partir da estação, ao seu destino vai chegar. Vem sobre as pontes, pelo túnel, pelos campos, apitando a chaminé, vai fumegando as pessoas, vai levando, seguindo pela estrada. A Ilha de Sodor é um lugar maravilhoso. Há uma porção de locomotivas. Quem é aquela fumegando pelos trilhos? É Emily. Emily é uma locomotiva muito especial. Sua pintura é verde, bem escuro. Ela tem rodas motrizes grandes e uma linda cúpula de metal. E Emily é uma locomotiva muito convencida. Thomas e seus amigos já voltam.